Claudinha Gonçalves, que leva uma coisa diferente pro surf, beleza e harmonia. Obrigada. O que você achou do resultado aqui do campeonato? Ah, é sempre muito bom, né, sediar no Brasil uma etapa de circuito mundial. A gente que é surfista, o público, né, todo mundo quer ver os melhores do mundo na água. E eu acho que foi super legal, a gente teve dois lugares diferentes, né, duas ondas diferentes, que foi o Grumari quando começou o evento e agora aqui na Barra. Eu acho que terminou o evento com altas ondas, com uma condição boa. É, no Brasil a gente tem beach break, então você vê uma diferença, né, entre os competidores gringos e os brasileiros. E foi uma final gringa, a gente estava torcendo para ser uma final brasileira. É, eu acompanhei algumas baterias. O Gabriel Medina, para mim, estava imbatível, era o melhor. Felipe Toledo também surfou muito bem. Mas acabou sendo uma vitória internacional. O John John mereceu, surfou muito bem também. Coisas do surf, né? Do mar, né? É, e é o jogo. É, você tem ali 25 minutos, 30 minutos para se consagrar o melhor, fazer o melhor que você puder. Foi show de surf, teve um nível muito alto, isso foi muito legal poder acompanhar de perto. E as meninas também eu acompanhei. Ontem, né, na verdade, foi a final delas. E eu achei também que foi uma condição muito boa. O mar estava legal, apesar de estar difícil. A gente vê aqui que tem muita correnteza. É um mar que a gente acompanha as outras etapas do circuito mundial. A qualidade da onda é diferente. É diferente para o surfista que está acostumado com uma onda perfeita, com um point break, com ondas assim, que realmente tem um potencial diferente de um beach break, que é o que acontece aqui no Rio de Janeiro ou em todo o Brasil. A dificuldade que eles têm de se encontrar. Mas acabou dando vitória gringa tanto no feminino quanto no masculino. No feminino a gente tinha uma única representante, que era a Silvana Lima, e ela acabou sendo eliminada pela Carissa Moore, que também fez uma campanha muito boa, surfou super bem, e a gente teve uma final australiana entre a Sally e a Tyler, e a Tyler que acabou ganhando, e ela tá líder do ranking em 4 etapas do circuito mundial. Esse ano ela ganhou 3. Então ela comprovou a superioridade dela em relação a todo mundo esse ano, porque de 4 etapas ganha 3. Realmente no feminino, acho que a Tyler Wright é o nome do momento, que é australiana, que é líder do ranking.